psycho power knows no limits. Tô aqui na final, terceira etapa no Limits, coisa louca, foi muito competitiva essa etapa, bem complicada mesmo, e tô aqui com os vencedores, ó, o top 3, monstruosos, os caras são dinossauros, e primeiro eu vou falar com o terceiro lugar, que alguns acharam surpresa, outros não, mas enfim, o cara mereceu, teve mérito, e deu uma porrada em todo mundo. Aqui é de frente, Spandio. E aí, Spandio, como é que você tá? O que você tá sentindo aí? Tá em terceiro lugar no meio dessas feras. Cara, é só fera. Só tem monstruosidade. Jacaré já comeu três caras. Como é que é? O que você tá sentindo aí? É, bem por aí. Toda entrevista é bem parecida. Todo mundo já tá falando. Não tem pra onde correr. O pessoal tá bem evoluído. Mas hoje eu consegui meter jogo. Tive até a surpresa de conseguir ganhar do Dark na Winners. Acho que foi um dos momentos mais hype aí do dia. Gostei pra caralho. O Mad Reis deu uma cambalhota em você no ar lá, meu. Eu pensei que você ia cair no chão. O que foi aquilo? Foi de uma comemoração ali. Foi da hora. E você gostou da etapa? Como é que foi, Spani? Foi muito boa a etapa. Como sempre, a gente sempre aprende muita coisa, mas foi muito bem. O pessoal marcou presença e veio bastante gente. Legal. E agora o segundo lugar, o cara que, pelas minhas contas de cabeça, é o primeiro colocado do No Limits, Darkolino. Já fez a entrevista lá também, né, Dark? Como é que foi, Dark? Você perdeu lá pro Spandio, aí voltou aqui, botou jogo na galera, foi pra final com o Thomas, acho que é a segunda. Não sei se foi a segunda vez, não. É, segunda final, nossa. Segunda final? Ah, não. Jogou uma semifinal já. Semifinal. E aí veio aquele Oni meio doideira lá, meu. Nunca vi aquele. E aí? O que você sentiu na hora que você viu ali Oni? O Thomas, como é que se sentiu? Fala pra gente aí. Não, eu já sabia que ia ser bem difícil, porque eu joguei com ele no online e estava me ganhando, mas eu consegui ainda jogar. Hoje eu não consegui jogar, é porque o rushdown do Oni lá é muito forte e eu tento jogar um jogo neutro com o Oni e o Thomas não quer um jogo neutro. O Thomas quer a pressão. É pressão. É, e o Abel na pressão é muito ruim. E parabenizar o Spanjo aí, que jogou muito bem, me venceu ali na Winnet, jogou bem. Tomou a costa depois, mas jogou bem, mereceu. E o Thomas, sem comentário, ótimo player, é a segunda vez que ele ganha aqui. E eu vou treinar pra matar ele. E eu gosto disso, Dark. E outra coisa, Dark, você é o primeiro colocado pela minha conta ali, fácil, primeiro colocado. Como é que tá segurar essa onda aí de primeiro colocado, a pontuação? E aí, é a pressão, como é que é? É, na verdade, na próxima etapa eu não vou vir, porque nessa da minha filha, né? Então, se o Thomas vivo, eu torcer contra ele. Se o fulano, o Alexandre também, contra o Zuza, vou torcer pra um outro cara ganhar aí, porque eu não vou estar aqui presente. E na última etapa eu volto aí, doido pra chegar esse top 8 aí e ver como é que vai ficar. Legal. É, lembrando que todos os caras que estão em cima, eles faltaram alguma. Por exemplo, o Zuza tava em segundo, não veio hoje. O Thomas tava lá, não veio na segunda etapa. O Alexandre não veio na primeira, então tá tudo bagunçado e eu acho melhor assim. Todo mundo tem chance. Todo mundo tem chance. E agora com o grande campeão, a segunda vez, campeão e bookman, o cara que é amigo de todo mundo. Todo mundo gosta dele, tem músicas por aí que eu não vou citar. E bookman, como é que é, cara? Você chegou ali, vou pegar o Oni, porra, tô treinando boneco pra caramba, como é que foi? E outra, teve luta difícil? Porque eu vi você ganhando pela Winners, não perdeu, não foi pra luz nenhum minuto. Teve alguma luta que você achou, pô, essa luta foi mais complicada. Como é que é a situação? Então, eu achei que o Alexandre ia ser o mais difícil pra mim, né? Mas o que eu vi na cabeça, na verdade, pra cá, não era pra ganhar, né? Então, eu tô tentando tirar da minha cabeça sempre essa pressão, né? Tipo, tem que ganhar, entendi. Tem que ganhar. Aí eu jogo mais light, então, tipo, se eu perder, é legal, ok. Tranquilo, eu fui jogar com o Alexandre ali, tipo, o que eu pensei? Tem que jogar meu jogo, se eu perder, é porque o cara foi melhor, ok. Teve uma pressão do caramba na luta de vocês ali, a galera apostando e tal, mas eu tentei ficar alheio a isso, entendeu? Tipo, pensar no jogo. Entendi, que nem tá vendo que é. E então, eu acho que o Alexandre seria o mais difícil, mas eu acho que foi, eu consegui dominar bem no jogo neutro, então consegui sair das oportunidades que ele teve, eu consegui fugir da forma certa.
Eu gostei do. Falando de outro player, eu gostei do Spurs ter ganhado. Fiquei feliz realmente com a vitória dele sobre o Dark. Não porque eu tava torcendo contra o Dark, porque realmente significou pra ele a vitória. Sobre as minhas lutas na perda final contra o Spud e o Dark, o Oni, algumas pessoas já sabem, né, que eu tô colocando o Oni já faz um mês ou dois meses. Já brincava com ele antigamente, mas não sabia nem fazer target de combo direito. Eu via fazer os negócios, dropava. Aí, no último mês, um mês e meio, eu decidi pegar o personagem mesmo, porque eu dropei o Evil, porque tá todo mundo jogando de Evil. Então eu decidi... Cara, é chato, né? Finalmente dropar, porque eu acho meio ridículo, assim. Tu vai entrar lá no replay lá e tá o Gutex jogando com a porra do personagem e ganhando ainda. Então decidi dropar. E conforme eu fui estudando o personagem, vendo as vantagens e desvantagens dele, eu percebi que ele era uma match muito boa contra a Bell, né? O Abel sofre bastante na mão do Oni. Então eu usei o Abel, o Oni contra o Abel, justamente por isso. E contra o Spand, como a iBook perdeu o loop, né? No Guy, né? O loop clássico, só pega agachado. Aí não tem mais dano direito. Então eu decidi botar o Oni, eu jogava de Evil 1, né? Então eu decidi botar o Oni, acho que foi uma escolha tranquila. Né? No geral, o nível do pessoal tá muito bom, mas a galera desconhece um pouco o personagem também. Né? Pessoal tem poucos Oni, né? Poucos, jogam bem até assim. Mundialmente não tem, né? Até mundialmente, só o Sopo Kelly, e aquele o Al tá voltando agora. Então não tem tantos assim bons. Então eu vou decidir estudar o personagem, então o pessoal vai começar a conhecer, né? Com certeza vai ficar mais difícil do que já é. Então eu achei que foi muito legal, o pessoal tá com um nível bem, bem alto, assim. Eu gostei bastante, vi todas as lutas. Achei muito, as lutas do pessoal mais forte, né? E achei muito, muito legal o negócio do pessoal comparecer. E o principal é que todo mundo tem chance ainda. Tem chance, né? É verdade. O pessoal que tá no top ali, todos têm chance. E isso aí que o Thomas falou, legal. A galera tá comparecendo e a galera tá evoluindo, cara. Tem um rapaz aí que joga de Gaio Nick, ele chegou a jogar nas primeiras ali, na primeira etapa. Não conseguia nem dar soco. Agora eu ganhei umas três lutas. Pô, fiquei feliz pra caramba. Eu vi também uma coisa que o pessoal tá jogando mais tranquilo. Sabe? Parece que conforme vai fazendo as etapas, a galera vai ficando, tipo, evoluindo psicológico. Ritmo, né? Isso. Evoluindo psicológico pra, tipo, pra poder jogar o campeonato mais tranquilo sem ficar dropando tanta coisa. Então eu acho que isso foi legal. O pessoal dropou pouco, né? Isso eu acho que é importante, né? Pra gente, pra evolução. Psicológica, né? De poder estar sempre disputando o campeonato, sofrendo aquele tipo de pressão lá. E o nível sempre aumentar, né? Porque tá enfrentando todo mundo, né? Achei legal. Legal. Então é isso aí, galera. Esse foi o top 3, terceira etapa no Limits. Parabéns pra vocês aí, pra todo mundo que apareceu e até a próxima. Mais uma vez, falou. Tô no Limits, terceira etapa. Tô com duas figuras aí do cenário. O Marcel GDS, que nem tô acreditando, o cara veio do Sul. Gravata aí, né? Gravata aí, cara, do lado de Porto Alegre. Pra estar aqui jogando no Limits com a galera. E do outro lado aqui, ó, esse aqui é o... Conhecido, né? O James Bond do Fighting Game. É o cara mais popular aí, mais bonito também. Jacaré Alligator The Power. Né, Jaca? Isso mesmo. Você representa. A Vivo. Tá certo. Então, isso aqui, eu queria conversar com vocês um pouquinho, principalmente com o Marcel aqui. Essa questão, pô, você veio do Sul pra cá. O que é isso, cara? Por quê? Só entender por quê? Do Sul pra cá pra jogar um campeonato, como é que é? Então, primeiro lugar eu vim assim, ó, eu não vim. Independente se eu ganhasse aqui, ficasse segundo, terceiro, eu acho que eu não. A minha alegria ia ser estar com a galera, com os meus amigos aqui. Eu vim pra cá pra rever a galera, rever o pessoal que a gente joga na live, a gente conversa todo dia quase. Brunão, meu brother também. O pessoal que é muito receptivo. Então é isso, eu quis vir realmente, prometi que eu ia vir uma etapa pra jogar com a galera, me divertir. E rever os amigos, não com a intenção de almejar talvez ganhar aqui. Eu sei que aqui em São Paulo tem muita gente boa mesmo, muita gente boa. Aqui todo mundo é nivelado, qualquer pessoa que vai enfrentar é bom, já é conhecido, conhece o Char. Então é isso, eu vim aqui pra rever meus amigos, principalmente isso. Pô, legal, Marcelo, eu tô bem feliz que você veio aí. Pô, com certeza eu vou no Sul lá matar a galera, hein. Vou matar geral no Sul, hein. Lá. E aqui, meu, esse cara aqui... Não tem nem comentários, né? Porra, cara, o cara é um monstro. Assim, matador de SFT hoje, né? E aí, Jaca, como é que é, cara? Você tá no campeonato aí, como é que você se sente? Você é um cara que no começo ficava muito nervoso. Quando você ia jogar, você já ficava todo esperado, tremia. Parecia uma criança procurando a mãe. E hoje você já tá mais carrasco. Hoje eu encontrei a mãe. Como é que tá a situação? Hoje eu encontrei a mãe, ficou legal aí. Mas eu venho pro campeonato mesmo é pra ver a galera mesmo,
participar, trocar as ideias, tomar uma cerveja depois. E prestigiar aqui o camp do Bruno, que eu vou falar pra você, mano. O cara é brother pra caralho e o camp também sempre bomba, tá ligado? E é isso aí, galera. Jogar Street e vamos pra lá. Vamos pra uma OBGS. Uma OBGS. Jaca, e pra finalizar, cara, o que, que você achou das lutas? Qual foi a sua mais difícil hoje? É a sua que você falou, meu, não acredito que eu ganhei. Você ganhou várias. Como é que foi? Foi contra o Alexandre, cara, foi no último final da vida ali. No último sanguinho, na última luta, cara. Lutão mesmo. Pra do Alexandre. Foi essa tensa. Luta foi tensa demais. Tá certo. Então é isso aí. Tô com meus dois brothers, Marcel e Jaca. No Limes, terceira etapa. Vamos pra quarta, pra quinta e pra geral. Fui. Fala, galera. Aqui quem fala é o Mad Reis. Eu tô aqui com o Rimaru e o Chuchu na terceira etapa do torneio No Limits. E aí, Chuchu, o que, que você tá achando do torneio? Como tá seu desempenho aí no geral? Ah, por enquanto tô indo bem, ganhei duas. Aí tô indo pra terceira agora contra o Rude Osasco. Vai ser meio tenso, que ele joga de CF e eu acho ruim pra Poison. Mas o torneio tá legal, cara. Tem gente vindo do Rio, o Marcel tá aí lá do Sul, né? O nível tá muito alto. Cada evento parece que vem mais gente. Tô achando bem legal, tá bem da hora pra jogar. E hoje, nessa terceira etapa, você vai manter só a Poison ou você pretende colocar os seus outros personagens? Não, hoje eu vou jogar só de Poison. Só de Poison. Bacana. E você tem ideia da sua pontuação? Como que você acha que você tá evoluindo no campeonato? Você pretende vir nas próximas etapas? Olha, se tô evoluindo, eu não sei, porque eu só vim na segunda. Eu tinha 22 pontos, se eu não me engano. Eu pretendo vir nas próximas, só que eu não tenho certeza se vai dar, né? Porque não sei se vou estar trampando, tá? Daí não posso garantir, mas se eu tiver de boa, eu vou vir sim. Bacana, brigadão, Chuchu. Fala, Rimaru, beleza? Que você tá achando do campeonato aí? Como que você tá? Você tá vivo ainda nessa terceira etapa? Tô pela Losers, né? Eu tive um probleminha na Winners ali, com relação ao console. Eu não tô acostumado com o time assim, mas tá tranquilo, né? Vim pra participar aí do campeonato, ter uma experiência aí com o pessoal e é isso aí. E o que você tá achando do nível no geral aqui do pessoal? Você jogou um pouco do free play com o pessoal aí? Eu joguei o free play, umas partidas, nível alto pra caramba. Aí tem um pessoal que eu conheço já, que eu já tinha jogado antes, mas nunca tive oportunidade de jogar um offline assim. E é isso aí, cara, nível tá alto pra caramba e vamos ver aí o que desenrola aí pelo Loser. E essa é a sua primeira etapa que você vem? Você pretende vir nas outras? Sim, é a primeira etapa, inclusive é o meu primeiro campeonato offline de Street, assim, né? Ver experiência aí, se possível venho nas outras também pra ver o que rola. Bacana, brigadão. É isso aí, galera. Pra você que tá aí vendo o vídeo de casa, não perde tempo, olha a agenda dos campeonatos, venha na próxima etapa, que o negócio tá show, tem muita gente boa, muito jogador top aqui jogando. E é isso aí, vou me despedindo por aqui. Fiquem todos bem aí, um abraço, valeu. E aí, galera, tô aqui na terceira etapa do No Limits. Aqui do meu lado direito eu tô com o Soe Bookman, Thomas Proença. E aí, Thomas, o que você tá achando da etapa aí? Como sempre, foda, né? A galera compareceu em peso. O nível tá alto pra caralho, né? Tá difícil de saber quem vai ganhar essa parada aí. A hype alta, né? O pessoal recebendo muito bem, você me recebeu na sua casa muito bem, como sempre. Então, nada de negativo, né? Clima muito bom, é um friozinho tranquilo. Então, tudo de positivo, cara. Eu acho que quem não veio tá perdendo. Tem que vir. Bacana. E eu tô vendo aí que você tá botando um personagem novo. Você tá jogando de Oni. Como é que tá o Char? O que você tá achando que dá pra tirar do boneco aí? O personagem que... maltratado, né, pelos brasileiros, né? A galera não joga com ele. A gente só tem poucos. Na verdade, mundialmente, são poucos que tem, né? A gente tem o São Forquelli e aquele OMH, o francês, e o UAU, né? Que tá aparecendo de novo. Com relação à perspectiva que eu tenho com ele, é um personagem forte, né, de potencial de dano muito bruto. É um personagem controlador de espaço, então eu coloco ele para algumas matches tipo, em que eu tenho problemas com a e-book. Por exemplo, matches de dive kick, né, buffos, Kami, Yun. Então eu acredito que eu vá bem. Já coloquei ele hoje, né, enfrentei o grappler, que era o Camisa. Fui relativamente tranquilo, não tem muito problema. É um personagem que causa muito dano, então há uma oportunidade que você tenha 50% de life que você consegue arrancar do oponente. E é muito difícil entrar nele, então é bem legal, botões bons. Então eu tô com uma perspectiva legal aí para o resultado usando ele no campeonato também. Bacana.
E com relação à pontuação do campeonato, você não veio na última etapa, né? Na segunda, você acha que dá pra correr atrás do prejuízo? Como é que tá isso aí? Acho porque, bem, o pessoal que não tá sabendo, inclusive eu conversei com o pessoal que, ah, pô, não vou porque não fui na etapa tal, mas só que o esquema de pontos, ele não ele deixa, ele faz com que o pessoal, que mesmo o pessoal esteja bem colocado, e o pessoal que se colocou, por exemplo, sei lá, duas vezes em décimo, sei lá, é, e depois se ele fosse se colocando bem nas próximas etapas, o esquema de pontos, ele não deixa o cara que tá em último e o primeiro tão isolado, né? Então todo mundo tem chance, do começo ao fim. Então eu acho que dá pra recuperar tranquilo, né? Mesmo que eu não ganhe hoje ou não ganhe as outras, eu acho que eu consigo me classificar pro último torneio sim. E o pessoal que não vem pensando nisso, acho que deveria vir, né? Porque eu, mesmo sem ter pontuado outras etapas, um exemplo é o ranking, né? O ranking, se não me engano, eu tô em segundo, terceiro, e eu vim só na primeira, né? Então a galera tem que vir porque os pontos ficam bem espalhados, né? Não é uma que, tipo, o primeiro ganha 100 e o último ganha 1. É uma coisa bem, bem direitinha, bem espalhada, bem, bem elaborada. Eu achei legal. Bacana. É isso aí. Então, assim, você que tá em casa, você que tá pensando se vale ou se não vale a pena vir no campeonato, pode vir porque, meu, você pode ganhar seus pontos, você pode conseguir chegar lá no topo. Aqui do meu lado esquerdo eu tô com o Sr. Joguinhos, tá? Jogador de 7, Evil Ryu. E aí, Joguinhos, o que você tá achando? Você tá vivo ainda na etapa de hoje ou não? Eu tô vivo, até o presente momento eu tô vivo. Mas a próxima luta eu já pego o Caju. E eu achei o formato muito bom, né? Eu não vim nas duas primeiras etapas, mas eu acho que ainda tem uma esperança, uma quase chance de chegar no top 16. Uhum. De angariar uns pontos aí. Isso. Por enquanto, né, o nível tá muito bom aqui. Eu percebi que as pessoas estão menos nervosas, elas estão mais focadas, concentradas e errando menos, né? E é o que eu tenho me focado também, errar menos e conseguir uma boa colocação. E pra essa próxima luta contra o Caju, você tá pensando em colocar o quê? Seth ou Evil Ryu? Eu tenho que ser Seth, né? O Caju é calejado de jogar com o Evil Ryu. Na base da loucura, é, né? E Seth, eu tenho a vantagem do Seth que não tem muito Seth, né? Uhum. Principalmente nessa nova versão que ele foi muito nerfado. Uhum. E eu vou tentar, sei lá, numa esperança de Deus. Conseguir alguma coisa. É isso aí, galera. Então, assim, você que não veio, venha de novo. Vale a pena você vir, vale a pena você encontrar o pessoal aqui. Tem muita gente de fora, tem o Thomas, que é do Rio. A gente tá com uma... Nessa terceira etapa, a gente tá com uma média aí de uns 7 ou 8 pessoas que são fora do estado de São Paulo. Então, assim, quem tá aqui em São Paulo, cara, não tem desculpa pra não vir. Você vai rever o pessoal, aquela galera que você joga online. Muitas pessoas estão vindo aqui. Então, é isso. Pra você que tá em casa, compareça ao No Limits. Se você não puder vir, prestigie pelo stream, acesse o canal, assine o canal do Soa e, quem puder, cola aqui na LAN. Abraço! E aí, galera, aqui é o presidente, terceira etapa do No Limits. Tô com dois brothers aí jogando. Esse aqui é o SFT Dark 817. Fala aí, Dark. E aí, galera, beleza, mano? E aqui é o Patos Tiger Kai. E aí, rapaziada, belezinha? Então é isso aí, galera. O campeonato tá rolando aí, terceira etapa. É, tá bem competitiva, deu hoje 52 pessoas. Bem legal o número. E deixa o pessoal falar um pouquinho o que eles estão achando aí, qual a perspectiva deles do campeonato. Fly Dark, o que você tá achando aí do campeonato? Você tá em primeiro lugar até agora, né? Primeiro lugar arrebentando. E o que você tá achando dessa situação aí e dessa terceira etapa? Se tem alguma diferença das que você jogou, em termos de pessoas aí? É, primeiro de pessoas. O nosso amigo ali, o Bookman, ele veio, ele é um jogador excelente. Ele não teve oportunidade de vir na segunda, foi para um outro campeonato. E, portanto, o cara joga muito e é mais difícil. E para mim, que estou em primeiro, consegui ficar em quarto e na outra eu fiquei em segundo, eu tive que vir nessa, porque na próxima eu não vou poder vir, porque é aniversário da minha filha. Então eu tenho que somar pontos. Se eu ficar já em terceiro, em quarto, quinto, até o top 8 ali, opa, tá legal. Porque na próxima já não vou poder vir. Aí na última eu venho de novo. Mas só que cada dia que eu venho pra cá, a dificuldade aumenta, né? A galera tá jogando muito. Muito bom vir pra cá. Vale a pena gastar um dinheiro do Rio pra vir pra cá, cara. Muito não bom. Tem luta fácil, né, Dark? Não, não tem luta fácil. Assim, tu pensa assim, poxa, caraca, matei um cara difícil. Aí na próxima tu pega um cara difícil de novo. E se tu for pra luta, tu... Riscado pegar um cara difícil também. Então, aqui em São Paulo é o lugar mais competitivo que tem do Street Fighter. Qualquer outro lugar tem ótimos players, é claro. Mas aqui tá o foco, tá aqui em São Paulo, cara. Tá de parabéns. Tá certo.
E agora com o Tiger, o Dark, mais uma vez é representante do SFT aí, equipe forte. Eles estão no top aí. E agora outra equipe aí que é o Patos, Tiger Kai, que tá sempre aí. Eu acho que tá bem no campeonato, não sei como é que tá nesse agora. Dá umas palavras aí, Tiger. Ah, e aí galera, beleza? Tipo, o campeonato tá muito foda, a organização assim tá top, show de bola como tava nas outras duas etapas que teve. O pessoal tá de parabéns aí. E questão do nível da galera tá muito forte, né? O pessoal tá cada vez mais difícil, treinando mais. O Dark aí falou muito bem, né? A galera, você tromba a galera na Winners, tá difícil, vai pra Losers, tá difícil também. Nessa etapa eu já fui eliminado, já não rolou. Mas na última eu tive um desempenho bom, assim. Mas é legal pegar a experiência. O Dark falou muito bem aí da questão do nível da galera aqui, da galera de São Paulo, né? Tá com um nível muito alto. Então, galera aí que tiver vontade, participa aí, vem pra cá, dá um jeito, porque é foda. A galera tá jogando muito mesmo e o nível sempre vai aumentar. Não tem erro. Não tem free, cara. Aqui é. Parada é outro nível. Agora, só pra fechar, agora uma coisinha um pouquinho fora, tá? Que eu quero falar do Street, que assim, todo mundo sabe, né? O Dark, ele é considerado o cara mais chato do Brasil. Dark, o que você tem a dizer sobre isso, cara? É, mudando de assunto, que eu esqueci de mencionar, vou dar uma moral pro cara. O Marcel veio lá do Rio Grande do Sul pra jogar o campeonato, vale ressaltar muito isso. O cara vai jogar só uma etapa que não vai conseguir classificação por mais que ele ganhe, mas o cara saiu do sul pra vir prestigiar o campeonato aqui. Eu acho que quem mora aqui em São Paulo deveria vir aqui, sabe? É, joga muito na live, joga muito na PCN, mas é bom encontrar a galera, jogar o offline, ter um modo competitivo. Se um cara que vem do Rio Grande do Sul, que gasta quase 7 pau pra vir pra cá pra jogar um campeonato, pra se divertir com a galera, velho, eu acho que a galera de São Paulo acho que deveria prestigiar aqui sempre. E eu sou chato mesmo, eu falo pra caraca. Não, mas o Dark foi uma coisa aí que eu achei legal, Dark. Valeu, você é o penúltimo chato aí. Ele falou uma coisa verdade, quem é de São Paulo tem que estar aqui. Valeu aí, galera. Valeu. Fui.